O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas, amigos telespectadores, estamos iniciando mais um Jornal em Foque, sempre trazendo convidados muito especiais, com temas mais especiais ainda. E hoje, é claro, um tema muito interessante, que chama atenção, e obviamente temos uma convidada que tem uma experiência fundamental, esteve no exterior e agora de volta a Santos, que é a historiadora, professora, arqueóloga subaquática e doutora em arqueologia, Cristiane Amarante. Seja bem-vinda, Cristiane. Muito obrigada. Muito bem, muito bem. Você pode nos acompanhar nas nossas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewstv. Você também pode nos acompanhar pelo nosso Twitter, @bocnews, pela Rádio Bocnews e no nosso site, bocnews.com. E a partir das 3 horas da tarde, reprise na TV com Santos, canal 8 da Vivo e canal 11 Net, claro. E lá na redação, a colega jornalista Carla Nascimento participa também do programa de hoje. Bom, olá, Carla, tudo bem? Tudo bem, Cris, seja bem-vinda, bem-vindos todos os nossos telespectadores. Muito bem, Carla, daqui a pouco ela volta aí com os nossos internautas, mande suas perguntas também para a Cris, chamada de Cris, né? Para justamente saber aí um pouco das curiosidades do mundo da arqueologia. Quando a gente fala de arqueologia, a gente lembra, né, a ficção é muito presente em relação a isso. Indiana Jones é o grande símbolo nesse sentido. O que que tem de verdade e o que que tem de ficção, Cris? Só a gente começar aí esse bate-papo, porque é um curso que é difícil, que nem arqueologia, paleontologia, que você também tem um conhecimento também, atua Sim. também nessa área, e a gente acha que são aqueles cientistas, né, ou Indiana Jones, ou aqueles que ficam dentro de laboratórios, dentro de cavernas, assim. Como é que é o papel do profissional de arqueologia? Em primeiro lugar, obrigada pelo convite do Boqueirão News. E já começa com uma pergunta desafiadora. Então, é muito romantizado, né, a questão do cinema. E os arqueólogos e as arqueólogas se sentem muito incomodados com essa comparação. Eu, particularmente, acho engraçado, brinco, e acho que daí a gente pode puxar a curiosidade das pessoas ainda mais. Sim. Mas, assim, na realidade, é mais assim, 90% de laboratório, de escrita, de relatório, do que de campo, né? Sim. Que, digamos, e outra. Aquela coisa do Indiana Jones de com os nazistas, o chicote, isso não existe. Mas eu admito, mas uma coisa assim que nós mesmo profissionais, né, não percebemos em relação aos outros, é que nós temos uma realidade de campo que é diferente da maioria dos profissionais. Então, algumas pessoas realmente pegam uns campos mais desafiadores. Vai para a mata, tem que abrir a mata no facão para chegar no sítio arqueológico. Quando a gente mergulha mesmo, né, tem a questão do trabalhar no barco, vários dias no barco. Então, essa é a parte aventureira, digamos, do nosso trabalho. Mas depois, tudo isso gera dados, e aí nós ficamos muito tempo em laboratório fazendo análises do material que é coletado e depois escrevendo os nossos textos, as nossas teses sobre o que é encontrado. Como essa parte é árdua e é o que toma muito mais do nosso tempo do que a parte gostosa do campo, porque todo arqueólogo e toda arqueóloga gosta um pouco dessa aventurinha de campo, sim. Mas aí a pessoa se sente incomodada. Poxa, mas eu escrevo tanto, né? E aí vão me comparar com Indiana Jones, que ficava lá só na aventura? Essa é a questão.
Mas sim, no cinema, o Indiana Jones e de mulher a Lara Croft, né, que é uma personagem feminina aí para puxar a brasa para minha sardinha, são mesmo os mais lembrados pelas pessoas. Que legal, uma questão muito interessante. E aí, no dia a dia, hoje, como é que tá? Hoje no Brasil, né? Por exemplo, um jovem quer fazer arqueologia. Onde ele procura? Onde ele pode procurar? Geralmente são as universidades públicas, né? Particulares são pouquíssimas, deve ter, não sei se tem São também. pouquíssimas. Inclusive, tem aqui em Santos, na Unimes, um curso de Ah, é? arqueologia privado, que é um, só são dois, é o daqui da Unimes e o da PUC de Goiás. Os outros Presencial. são Presencial lá. presenciais. Os outros cursos todos são em universidades públicas e não tem no Brasil todo, né? Tem no Rio Grande do Sul, tem no Rio de Janeiro, Sergipe, Pernambuco, Bahia, para citar alguns, Pará abriu um curso recente, mas realmente as opções ainda são poucas. As pessoas precisam viajar, se deslocar para conseguir fazer o curso. Mas é uma realidade muito melhor do que quando eu quis ser arqueóloga lá quando eu tinha 20 anos, porque naquele período não existia graduação em arqueologia. É uma coisa recente, de 2009 para cá. E por conta de um cenário positivo no Brasil, quando o Lula, né, entrou e colocou o PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, no Brasil, teve um boom de obras públicas grandes, portos, rodovias, aeroportos, e todas essas obras de grande impacto exigem que tenha um arqueólogo na equipe, um arqueólogo, uma equipe de arqueólogas, para poder verificar se o lugar que vai ser construído tem um impacto em sítios arqueológicos diversos, aí ou rupestres, sítios líticos, né, que são de pedra lascada, ou sítios cerâmicos ligados aos indígenas mais antigos. E aí isso fez com que faltava profissional, porque a pessoa antes, lá na minha época, a gente demorava quase 10 anos para virar arqueólogo, porque Nossa. até você fazer 4 anos de graduação, É que você mas fazia em história. fazia, eu fiz em história, mas podia História. ser história, geografia, geologia, biologia, tem Certo. pessoas de áreas diferenciadas aí de base. E depois para fazer um mestrado, que antes também era 4 anos, hoje são dois. Doutorado, mais 4 anos. Então você vai esperar 10 anos para ter um profissional? Não, cabe nesse cenário que foi instituído pelo atual presidente, né, quando ele assumiu a primeira vez, para dar conta dessas obras todas. Então, por conta disso, as universidades públicas abriram os cursos de arqueologia. Então, hoje o cenário ainda é pequeno, mas é muito melhor na questão da pessoa se formar do que antes. E eu tenho um canal, né, Arqueologia Alternativa. Isso as pessoas me perguntam muito: como que é a profissão? Onde eu posso estudar? Então, tem curso. Você quer fazer mestrado? Você vem de outra área e quer ser arqueólogo? Quer ser arqueóloga? Faça um mestrado, então, de direto. E aí tem vídeo falando onde a pessoa faz mestrado ou como é a nossa área de atuação. Então eu atuo também muito assim nas redes sociais, explicando para outras pessoas que querem ser arqueólogas como que elas podem fazer para alcançar esse objetivo, que foi o que eu fiz. Muito interessante. Inclusive, você está falando de obras, e a gente tem uma grande obra que está sendo executada, é a questão da segunda fase do VLT. Depois teremos a terceira fase também. E você tem informações também que desse empreendimento de encontrar algum tipo de material nesse sentido, em razão, obviamente, de algum. A gente sabe que a obra está demorando muito mais, vai completar, deveria ser entregue agora em março do ano que vem, março próximo, desculpe. Só que na prática está bem longe dela ser executada. E algumas das questões colocadas, encontraram vestígios nesse sentido Arqueológicos. arqueológico. A gente nunca sabe se é verdade ou se não é, mas enfim. Você tem conhecimento aqui das obras do VLT, alguma coisa nesse sentido? Alguém consultou você sobre esse assunto especificamente? Olha, das obras do VLT especificamente, não. Mas Santos é uma seara arqueológica. Nós temos mais de 50 sítios arqueológicos mapeados na cidade. Santos é uma das cidades do estado de São Paulo que mais tem sítios arqueológicos mapeados. Por quê? Porque a gente tem um histórico. A arqueologia em Santos e na Baixada Santista é praticada desde a década de 50, desde a década de 60. O Paul Rivet, na década de 1960, veio do Museu de História Natural de Paris para ver os sambaquis do Guarujá. A legislação que a gente tem, que
que a gente chama Lei da Arqueologia de 1961, a 3924, ela foi criada e um dos sítios que ela procurava preservar eram esses sítios arqueológicos do Guarujá. Porque o Paulo Duarte, que era um arqueólogo do antigo Instituto de Pré-História da USP, que hoje em dia é o Museu de Arqueologia e Etnologia da USP, tinha essa preocupação com esses sítios arqueológicos e veio muito para a Baixada Santista. Niede Guidon, que é uma arqueóloga super conhecida no Brasil, teve a sua carreira iniciada aqui também na Baixada Santista. Então, a Baixada Santista é um ícone para o país, porque infelizmente isso não é de conhecimento das pessoas que não Sim. são da área. Então, os empreendimentos aqui, tanto públicos quanto os privados, sempre tiveram um acompanhamento arqueológico. Santos já chegou a ter uma lei municipal de arqueologia na época do prefeito Beto Mansur, que foi uma orientação da professora Eliette Pitágoras. Hoje, como a gente tem a instrução normativa número 1 de 2015, muito avançada, que abrange todo o cenário nacional, a gente não tem mais a necessidade de uma legislação municipal por conta dessa legislação federal. Mas nós já tivemos, o que é uma coisa assim muito de ponta. E a própria professora Eliette Pitágoras foi responsável pelo Instituto de Pesquisas em Arqueologia, fez Tinha até um vários museu na trabalhos. Unisantos, né? Na Sim, Católica, tinha o um antigo museu museu. na Ainda tem o Unisantos. museu, infelizmente, Ainda não não tem. tem. Esse acervo hoje se encontra por responsabilidade de um arqueólogo santista também, Manuel Mateus, mas eu não sei de verdade qual é a situação atual do acervo. Ele não está aberto para visitação pública, essa é a questão. Mas ele está preservado porque tem um instituto, o IFAM, que é o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, acompanha isso. Então, assim, as coisas não podem ficar largadas, todas elas têm que estar Claro. acondicionadas. Então, o material de Santos está acondicionado em algum lugar. Mas toda a obra dessas, né, elas precisam de um endosso institucional. Então, o material de Santos não está todo em Santos. Nós temos muita coisa de Santos na Universidade de São Paulo, muita coisa de Santos em São Sebastião, muita coisa de Santos em Jundiaí, em Campinas, na Unicamp. Porque esses museus dão endosso institucional para que essas, quando vai acontecer uma obra, né, essas empresas que vêm atuar, as empresas de arqueologia que são contratadas para atuar na obra, nenhuma obra pode acontecer sem ter um museu endossando que vai receber o material. E como nós não temos atualmente uma instituição forte aqui em Santos, a pessoa pode pegar de qualquer lugar do estado, o material não pode sair do estado, mas ele necessariamente não fica aqui. Então nós temos coisas espalhadas aí Mas pelo depois, estado se inteiro. houver necessidade, ele retorna. Desde que nós tenhamos uma instituição que entre dentro de todos os critérios do IFAM para poder receber o material. Aí sim, mas infelizmente atualmente nós não temos. Esse é o meu tema de dissertação de mestrado na USP, porque eu digo, como que uma cidade com toda essa arqueologia que a gente tem, né, desde a década de 1960, e se a gente for recuar lá para o início do século, com Benedito Calixto, que era muito envolvido com o Museu do Ipiranga, e desde então, que também já era preocupado com sambaquis. Então, se a gente for recuar ainda mais, a gente tem mais de 100 anos de arqueologia na cidade. E até hoje não José tem. Bonifácio também era, não. José Bonifácio era mais mineralogista, Mineralogista, né? mas o Benedito Calixto tinha conhecimento dos sambaquis, fez um bom mapeamento de sambaquis que a gente usa até hoje na arqueologia, e não tem um melhor do que aquele. Muita coisa que ele mapeou a gente ainda não encontrou, mas sabe que existe. E aí esse material, enfim, é negligenciada a arqueologia na cidade, a meu ver, né? No meu olhar de especialista, porque nós poderíamos ter uma instituição forte Exatamente. aqui, inclusive receber material de outras cidades da Baixada Santista, mas infelizmente não tem. A instituição mais próxima de nós é o MAR, que é o Museu Marítimo de São Sebastião. São Então, Sebastião. o lugar mais próximo de nós que dá endosso institucional para Santos é o Museu Marítimo de São Sebastião. Perto, não há, infelizmente. Tá aí, então uma oportunidade aí, inclusive a gente já trouxe convidados recentemente, que é o que ele está colocando. Por exemplo, o próprio presidente da Fundação do Instituto Histórico e Geográfico de Santos, Sérgio Williams, também tem o plano aí, o projeto, algo em torno de 7 milhões de reais, para a construção do museu
de Santos, Museu Histórico de Santos. É uma oportunidade. E não bastasse isso, ontem, inclusive, o empresário e também um dos idealizadores do Museu de Arte Contemporânea de Santos, Geraldo Pierotti, junto com também o membro também da comissão da Fundação Pinacoteca, Benedito Calixto, né, tem o plano aí de construir o Museu de Arte Moderna de Santos. Quem sabe aí seja a oportunidade de unir aí essa possibilidade desses dois, quem sabe, futuros novos museus. E aí você falou do Benedito Calixto, tem tudo a ver aí a possibilidade, porque o Benedito Calixto, esse olhar aí, olhar arqueólogo que ele tinha, e às vezes poucas pessoas sabem disso. Está aí uma dica aí importante, quem sabe pode ser uma alternativa. É importante que Santos, a sua riqueza histórica, não pode ser aí colocada em outros pontos. Aliás, isso é não só Santos, São Vicente também, a gente explora muito mal mesmo, né? Em termos assim da nossa riqueza histórica, infelizmente a gente não dá o devido valor. Se você vai na Europa, você esteve na Europa, você sabe muito bem isso, morou lá, sabe muito bem disso, como isso não só culturalmente, mas turisticamente, enfim, tem uma potencialidade enorme nesse sentido. Cris, vamos ver agora a Carla Nascimento aí, Carla. Seja bem-vinda, Carla. Por favor, faça sua pergunta aí, se tiver também nossos internautas acompanhando aí, estamos à disposição. Cris, ainda estão ocorrendo as prisões, né, em Brasília. E fora a repercussão internacional que teve, qual o impacto na história do Brasil? Deu para ouvir a pergunta. Deixa eu pensar aqui numa resposta. O impacto vai durar muitos anos, né? Eu vejo assim a questão do que aconteceu em Brasília como uma gota d'água para uma série de fatos que já vinha acontecendo nos últimos 4 anos aí com o governo do presidente anterior. Porque que são coisas que... Tá vendo aí imagens? Que são coisas que, na verdade, não apareciam, né? Porque quilombolas, indígenas, comunidades já vêm sendo negligenciadas. Falta de verba para as universidades públicas, falta de verba para pesquisa do crescimento da saúde pública, tudo isso já vinha sendo cortado, mas infelizmente as pessoas comuns não veem, não sabem, não acompanham. Aquilo foi assim, a gota d'água, né? As pessoas se sentiram revoltadas, tiveram atitude irresponsável, infantil como criança, quando alguém briga, isso não é seu e a criança vai lá e bate, parece uma coisa assim, né? Mas aí não era uma briga de criança, foram destruídos patrimônios muito importantes, não só o bem público de Brasília, a questão arquitetônica, que também é extremamente séria, mas dentro dos espaços tinham obras de arte, documentos históricos, coisas que não vão ser recuperadas, porque Brasília, como ela é recente, claro, vai ter uma recuperação, vai ter um gasto do dinheiro público para repor isso, nada volta a ser como antes, mas ainda como é uma arquitetura um pouco mais recente, a gente não tem, não é como quando aconteceu de queimar o Museu Nacional, que nunca mais você reconstrói nem parecido, né? Brasília ainda dá, digamos. Mas essa parte dos documentos, das obras de arte, do que estava dentro dos espaços, isso perdeu-se para sempre. E aí é um descaso, que é uma coisa muito do Brasil, infelizmente. Um descaso com a coisa pública, né? As pessoas não têm essa consciência do valor do que... E assim, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Eu vejo até, eu tenho um filho adolescente. O adolescente é como se os adultos tivessem a ideia... A mentalidade do adolescente, porque o adolescente não tem ideia de passado. Então, às vezes, o meu filho, que é meu filho, de uma arqueóloga, pergunta: mas isso aqui tá velho, por que não destrói e reconstrói um novo? E, infelizmente, a gente tem adulto no Brasil que não tem essa consciência de patrimônio e pensa como uma criança de 12 anos. Por que você não destrói e constrói um novo, já que isso aqui não tá bom, né? Porque não tem a noção de que aquilo guarda uma história, que depois, quando essas pessoas, ou nós, ou nossos antepassados, não estivermos mais, como que você sabe quem é você, qual é a sua história? Até pro crescimento, assim, como nação mesmo.
Eu morei na Europa, né, para quem quase 4 anos, morei em Portugal, convivi muito com portugueses, com espanhóis, e vi muito forte, assim, o espanhol, principalmente, essa coisa do é meu, eles têm um nacionalismo, assim, que a gente, infelizmente, não tem. E eu, como brasileira, vou dizer, a gente não deve nada para os países europeus. Sim. Nós temos muita coisa importante na nossa cultura, na nossa história, para contribui com o mundo e porque nós não valorizamos o que temos, acabamos assim, ah, o que eles têm é melhor do que o nosso. Não, o que eles têm é tão importante quanto o nosso. Complexo de vira-lata, né? É, Que a gente exato, é brasileiro tem sobre isso, muito é. e nossa, tem coisa que a gente está muito na frente, principalmente desses países, né? Portugal, Espanha. A questão tecnológica mesmo no Brasil é nós somos muito mais avançados que eles, mesmo em relação à ciência, assim, algumas coisas a gente também está muito mais na frente. O brasileiro é um povo criativo e isso parece que é uma bobagem assim, mas não é. Um português, um espanhol, ele tá fazendo um projeto, uma coisa não deu certo, ele fica parado ali sem saber para onde vai. Se tem brasileiro na equipe, a gente é mais rápido, assim, faz assim, faz assim, faz assim. Quando eles vêm, assim, ué, já foi feito? Ah, tinha uma solução. Porque como a gente tem o tempo inteiro que achar soluções para as nossas Sim, questões, convivemos sempre com convivemos sempre para problemas a nós. resolver É diariamente. coisa que o português e o espanhol ficam lá de cabelo em pé, o brasileiro vai, ó, a resposta tá aqui, é assim, tem outro caminho. O brasileiro sabe enxergar outro caminho. Então a gente precisa valorizar essas coisas que a gente tem. Fora a nossa alegria, a nossa cor, né, a nossa cultura, quando se vê assim, muita coisa. Tudo bem que Espanha tem a questão flamenca, colorida, meio, né, um pezinho ali no islâmico, um pezinho ali na questão cigana, mas é tudo lá mais cinza, né? Mais devagar, assim, mais lento. A gente tem essa coisa colorida, assim, bonita. O brasileiro gosta de olhar para coisa e que a coisa seja esteticamente interessante. A gente tem um olhar estético diferente para as coisas, para o mundo, né? Os nossos artistas mostram isso, inclusive, né, embora seja da arqueologia do antigo, mas gosto de acompanhar também o que acontece no mundo moderno. Então a gente tem o Cobra aí, né, muralista, Sim. fazendo mural pelo mundo inteiro. Essa cor, essa coisa diferente do pegar um espaço que é uma parede e transformar numa coisa que você olha e entra dentro da parede praticamente. Isso é muito brasileiro. E é muito gostoso, interessante. Isso chama a atenção no exterior também. A gente tem que aprender a tirar um partido positivamente do que a gente sabe fazer e contribuir com o mundo e ganhar autoestima e levar, inclusive, para fora isso, né? Exatamente. A gente tem esse diferencial que é, não pode se perder, mas a gente tem esse complexo de vira-lata, acha que os outros são sempre melhores que nós brasileiros, e não é verdade. Muita Não é. coisa boa. Infelizmente, hoje, inclusive, completando o mês daquele episódio que aconteceu em Brasília, a gente lembrar de, infelizmente, patrimônios, alguns praticamente são vasos, principalmente, tão danificados que é praticamente impossível recuperá-los, né? Porque tem isso também, tem um valor histórico, foram doações de outros presidentes que tiveram no Brasil, isso é muito comum de relações internacionais. E infelizmente hoje, completando o mês daquele domingo lamentável que o Brasil ganhou aí destaque internacional, que foi uma horda, né? Na verdade, uma horda. Depois a gente cada dia é uma novidade em relação a isso, pessoas que não têm qualquer compromisso com a nossa história, com a história do país. E aí agora estão reclamando, estão presos, uma parte deles, né? Mas a gente sabe que isso faz parte, infelizmente, ainda arraigado ainda em algumas pessoas, e a gente não pode conviver com esse tipo de situação. É patrimônio nacional, patrimônio de todos nós, não de uma parcela só da sociedade, que principalmente não tem qualquer direito de fazer o que fez. Cris, a gente vai com um rápido intervalo, a gente volta logo mais aqui no Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Camil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Camil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TVcom, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Olá, estamos de volta no segundo bloco do Jornal em Foque desta quarta-feira e trazendo um convidado e um tema muito interessante, arqueologia. Diferente do que muitas pessoas acham que é vida fácil, né, ou pelo menos aventureira, Indiana Jones, né? Ou Lara Croft, né? Lara Croft também. Lara Croft é personagem também de jogo, de game, né? Mas muito distante disso aí, a gente tem um assunto muito legal e a importância como Santos e a Baixada Santista é riquíssima neste assunto, que a gente vai falar também nesse próximo bloco. Mas antes, vamos ver como vai estar a previsão do tempo para hoje com o jornalista Celso Venise. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Venise. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Muita chuva em alguns pontos de São Paulo. Na Grande São Paulo choveu num dia o que chove em 10 dias. Não há quem aguente, infelizmente, com problemas recorrentes em vários pontos da Grande São Paulo. No litoral, ele se beneficia de uma massa de ar que está no Oceano Atlântico, que joga ventos durante a tarde e que acabam empurrando as instabilidades para a Serra do Mar e para a Grande São Paulo. Melhor para o litoral, pior para a Grande São Paulo. Hoje, chuvas e trovoadas isoladas à tarde em alguns lugares com maior intensidade, outros menor intensidade, nem acontecendo, são chuvas isoladas pelo litoral. Já na capital pode chover mais forte, na Grande São Paulo também, e principalmente no Vale do Paraíba e no litoral norte. Ontem choveu muito no Rio de Janeiro, mas a frente fria, a área de instabilidade, está saindo para o mar, como mostra a foto do satélite. Situação, portanto, ainda favorável à chuva. Melhora o tempo no interior. Na divisa de Minas, ainda não. Tempo de calor, clima abafado, 32 no litoral, 32 graus na capital, 34 em cidades do interior. Um abraço a todos. O aumento do tempo. Muito obrigado, Celso Venise, aí sempre trazendo informações importantes aí sobre o tempo. Choveu muito em São Paulo, no interior de São Paulo também. Aqui tivemos chuva, mas é claro, São Paulo ficou praticamente parado aí, recorde de congestionamento, enfim, esse é o problema das grandes cidades também, nesse sentido. Mas, Cris, você estava falando justamente desses episódios que aconteceram em janeiro, em Brasília, e aí a gente recupera que aí você deu entrevistas, e deu entrevistas até para veículos do exterior aí, falando justamente sobre essa questão do patrimônio. Há uma preocupação também grande de outros países em relação ao Brasil, né? Em relação à história do Brasil. Às vezes, muitos brasileiros não valorizam a nossa história, mas lá no exterior, muita gente se preocupa com essa questão também, não, Cris? Exatamente. E é a segunda vez que eu sou entrevistada. Francês, né? No site francês. Exato, RFI. Por veículos estrangeiros. A primeira vez foi Portugal, agora Portugal e França. E as duas vezes por questões de catástrofe no nosso patrimônio. A primeira vez que eu dei entrevista para Portugal sobre o assunto foi por conta do incêndio no Museu Nacional, em 2016. Exatamente. E agora, a segunda vez, a jornalista até falar, Cris, que triste que eu sempre te encontro nesses episódios, né, fatídicos do Brasil. E a segunda vez agora, porque isso chama atenção. E parece até que eles ficam mais assombrados com determinadas coisas que acontecem aqui no Brasil do que a gente mesmo. E realmente isso no exterior causa
causa um incômodo, assim, uma revolta. É mais do que incômodo, uma revolta. Como que acontece isso no Brasil? Que absurdo é essa questão. Então, aí foi a segunda vez por conta de negligência com o nosso patrimônio, né? É, infelizmente, e assim, a gente sabe que dificilmente, além dos prejuízos financeiros, materiais, mas prejuízos históricos, porque nem tudo vai conseguir ser recuperado, não é isso, Cris? É praticamente um trabalho que é impossível, né? Você pode ter modelos parecidos, mas nunca será original. 3D, holografia, cópias, mas alguns originais não vão se recuperar nunca mais. Vocês têm, ou você teve informações assim de quais são os grandes prejuízos assim em termos do patrimônio histórico que você avaliou, ou pelo menos teve conhecimento? Olha, não tenho, e acredito que agora é como no Museu Nacional, que se falam algumas coisas. Que se perdeu. E que se perdeu, e só depois com o trabalho que você vai tendo noção do que se perdeu de verdade, né? Porque à primeira vista, algumas coisas, como você disse, objetos que foram doados do exterior, objetos documentos históricos, mas quais? O que aconteceu? Isso também vai um trabalho de fazer um bom levantamento do que se perdeu, né? Essa é uma tragédia que as pessoas não têm dimensão aí, muitas pessoas não têm dimensão do que isso representa para o patrimônio e para a nossa história, né? Não para hoje, para o resto da nossa história. A gente não vai estar aqui, mas a vida segue e o patrimônio está aí. O que é hoje, às vezes, é um objeto, daqui a 100 anos pode ser, né? Pensar isso, alguém lá atrás fez essa questão. Por exemplo, aqueles casos aqui da nossa realidade, você falou do Sambaquis, a gente retoma que Santos, aí retomando o que estava no primeiro bloco, Santos é uma referência nesse sentido. A gente tem a primeira engenho de açúcar, né? Sim, engenho dos Erasmos, Brasil. Que é um grande exemplo ao ar livre de que é possível. Por sorte, a USP toma conta, e aí tem obviamente iniciativas importantes. É, e está lá um espaço para ser, inclusive, acompanhado, estudantes podem visitar. Só para as pessoas terem uma ideia, lá o Engenho dos Erasmos, o que ele representa efetivamente? Porque é uma coisa mais palpável, digamos assim. Sim, né? Olha, eu sou muito grata ao Engenho dos Erasmos aqui fazendo porque a minha trajetória na arqueologia, sim, fui aluna da Unisantos, da professora Eliette Pitágoras, fui estagiária do Instituto de Pesquisas em Arqueologia, mas depois profissionalmente eu fui educadora no museu, no Engenho São Jorge dos Erasmos, por alguns anos. Porque eu trabalhava como professora na prefeitura e eles até hoje têm um convênio com a prefeitura em que as crianças da rede municipal visitam todas as semanas o museu. É um trabalho de já mais de 20 anos. Quem toca é a arqueóloga Adriana Negreiros, que é professora da rede pública e é formada em arqueologia pela Universidade de São Paulo. Então, é um trabalho muito sério. O engenho, engraçado, a gente tem muito a referência dos engenhos Nordeste e Pernambuco, mas os três primeiros engenhos de cana-de-açúcar foram aqui em Santos. O primeiro, São João, que a gente não tem vestígio nenhum, que é hoje ali onde é aquela região da Alfândega, ali no centro da cidade. O segundo, o engenho da Madre de Deus, que fica na área continental, e disse que, infelizmente, eu nunca consegui visitar. Ele está mais preservado até do que o dos Erasmos, mas como ele fica em mata, fechada, mais distante, né, das pessoas, ele está em propriedade privada, então é de difícil acesso, você só entra com a autorização do dono, ele acabou ficando mais preservado. E o engenho dos Erasmos, que tem vários estudos, a Universidade de São Paulo estuda o engenho dos Erasmos, desde a década de 1960. Mas de 1960 até 1990, e aí se nós formos analisar, pegou aí um período militar no meio, ele pertencia já à USP, mas ficou ali num limbo. Até que no início dos anos 2000, ele passou do Museu de Arqueologia para a difusão científica da USP, que é a instituição dentro da USP a qual ele é ligado hoje. Né? Mas tem educadores próprios, tem o André Miller, que também já está lá há mais de 10 anos, o biólogo. Há mais de 20 anos o biólogo André Miller atua no engenho, hoje é a pessoa da USP que está ali responsável pelo engenho. Tem estagiários, então tem um trabalho assim belíssimo.
como a gente diz, um sítio arqueológico quinhentista, né, que é desse período 1500, então ele é de 1534, fundado... Antes da própria cidade, né? Antes da própria cidade, fundado por Martim Afonso. A gente brinca que é a primeira multinacional do Brasil, porque ele foi fundado por Martim Afonso, mas ele era pertencente à família Schetz, dos Erasmus Schetz, que é ali da região da Bélgica. Então era tudo, né, um português no Brasil tomando conta de um empreendimento holandês. Então ele era uma multinacional já, os donos mesmo, né, só sabiam dele por cartas, porque os feitores, as pessoas que ficavam aqui mandavam cartas. E foram feitas várias pesquisas arqueológicas lá, algumas em parceria com a Universidade Católica de Santos, quando tinha arqueologia no currículo, né, com a professora Eliette Pitágoras, e muito se descobriu. Ele tem uma arquitetura totalmente diferente dos engenhos do Nordeste, que foi chamado pelo arquiteto Luiz Saia de açoriano, mas até hoje assim não se sabe por que o Luiz Saia deu isso e se os engenhos dos Açores realmente são assim, mas vou tentar traduzir aqui. Os do Nordeste, eles têm casa grande, senzala, como a gente estuda no livro didático, né? Capela separado, e ali é tudo unido num bloco só. A casa grande, a capela e a senzala era tudo num bloco só. O lugar de trabalho, moradia, de reza, era num bloco único. Tem um trabalho também de um arquiteto e arqueólogo da USP, que é do Silvio, e maravilhoso também sobre esse engenho, porque como o Silvio, ele é Silvio Cordeiro, como ele é arquiteto, ele fez plantas do engenho. Tem várias plantas de como ele poderia ser quando ele era completo, né, inteiro. E então ele é um exemplar único no Brasil, não tem igual. Então, tanto ele é importante pela antiguidade como pela raridade, né? Aquele exemplar não existe em outros lugares do Brasil igual, e por ele ter ficado ali como testemunho desse início do período colonial aqui no Brasil. É o mais antigo, certamente, do país. Em boas condições de visitação. Ele seria o terceiro. Mas aí, mesmo assim, eles estariam ali 1531, 1532, 1534, que foram os três que eu citei, né? São João, todos Madre de Deus. Todos em Santos. Então, isso é indiscutível. Isso é indiscutível. É o mais antigo mesmo do Brasil, mesmo exatamente. Do Nordeste. Mesmo do Nordeste. Que estão, pelo menos, em boas condições, digamos assim. Né? Exatamente. Que se teve também já é uma outra realidade. E tem uma visitação lá no Engenho que se faz, que você coloca um óculos 3D, né? Tem, fiquem atentos aí às programações, entrem no site do Engenho ou liguem para lá e conversem com o André Miller, e aí você ouve a história, né, e vê partes dele reconstruída em 3D. Essas apresentações são feitas em horários especiais, não é sempre que tem, mas é uma atividade lá no Engenho que vale muito a pena ver. E eles têm engenho de portas abertas, palestras no final de semana, um espaço ótimo de auditório, então é um lugar muito ativo, assim, um exemplo, já que a gente não tem o Museu de Arqueologia ainda, né, o Engenho cumpre esse papel quem aqui na região. Quem sabe seja um embrião aí, quem sabe, né? Depois o Felipe pode colocar o site aí para quem quiser conhecer também, né, os detalhes, que muitas vezes muitos santistas não conhecem mesmo, moradores da região não conhecem efetivamente o Engenho dos Erasmos, um patrimônio histórico não só brasileiro, mas mundial, até porque é o primeiro, a primeira multinacional, né, digamos assim. Do Brasil, né? E obviamente 1534. Daqui a pouco completando 500 anos, né? Exato. Então, tá aí, a Adriana Negreiros que fala, ele fica na zona noroeste, né? Sim. Por isso muito santista não conhece. Mas a Adriana Negreiros fala, que bom que ele está na zona noroeste, porque por isso ele está preservado. Provavelmente se ele estivesse na zona leste, a gente não teria mais nada dele, infelizmente. Exatamente. Então a localização dele ali atrás do morro fez com que ele ficasse escondidinho por um bom tempo, graças a Deus. É uma ampla área, né? Tem o site aí também, ó, quem quiser nos acompanhar no site. Muito bonito, interativo também, ó, visitas guiadas, Engenho dos Erasmos, agenda, um site muito interativo, muito interessante, histórico, que aí tem aí quem tiver interesse, tá? É uma boa oportunidade, um bom passeio também, mas tem que agendar, obviamente. Tem que agendar. É um bom passeio,
Tinha uma época que faziam cursos lá dentro também, lá no Sim, Engenho, ainda também. Existe. A pessoa existe. Tem que ficar atenta ali às agendas, porque sempre tem cursos gratuitos para a comunidade. Muito bons, com professores da USP, são ótimos. Muito bom. Agora vamos ver a Carla Nascimento. Carla, você tem perguntas aqui para a nossa convidada? Cris participou, ela teve um projeto Arqueologia Alternativa, que ela criou, contou a história, inclusive a história de Santos. E eu queria que ela explicasse um pouquinho mais, que depois dos vídeos virou um livro, né, Cris? Sim, ai, Carla, eu tenho muita gente para agradecer, né? Já agradeci algumas aqui, pessoal do Engenho. Mas também agradeço, esse projeto aconteceu graças ao Prêmio Faculty 2019. Então eu fui, né, uma das recebedoras desse prêmio para desenvolver uma animação de arqueologia. Na verdade, são duas animações. Uma que é o resumo da arqueologia de Santos em um vídeo de 3 minutos e alguma coisa, o que para nós que estamos acostumados a falar muito, resumir tudo em 3 minutos é sempre muito desafiador. Mas enfim, pelo menos as pessoas têm lá no canal Arqueologia de Santos. E tem um vídeo que chama O que é Arqueologia? Que é uma animação também, explicando que junto comigo as autoras são Adelba Baraldi e Arlete Ramelo. As músicas todas foram criadas exclusivamente para essa animação. As músicas da Arlete Ramelo, lindíssimas, a letra gruda que nem chiclete, arqueologia. É como brincar de contos quando você ouvir isso e depois fica ouvindo o dia inteiro. Então, e aí isso foi transformado o projeto. Como nós tínhamos o texto e as imagens por conta da animação, a Fabi Mers, do selo Flechas ao Vento, que é daqui da Praia Grande também, transformou esse material em um livro. Então, em parceria com Flechas ao Vento, nós publicamos aí o ano passado, foi no mês de abril, dia 2 de abril teve o primeiro lançamento, mas esse ano nós estamos, mês de abril ainda era pandemia, choveu na época que eu vi, né? Isso é a página de divulgação. Exato, do livro. E aí na página de divulgação do livro, a pessoa tem acesso também à animação. E então dá para assistir a animação. O livro ele tem um QR Code, que é legal também, porque ele foi transformado em audiobook. Então a criança que está ali em processo de alfabetização, tudo, ela pode ler e ouvir a história enquanto ela está lendo. E é interessante, inclusive, porque no final tem a música. E aí, ouvindo, a criança aprende a cantar a música. Para a criança que está ali na fase de alfabetização, que foi a fase que ele foi escrito, né? Criança de 6, 5, 6, 7, 8 anos, ela consegue ler e ouvir a história enquanto lê. Isso está sendo adotado pela rede municipal? Você tem informação? Infelizmente não. Está aí, uma dica, uma oportunidade para a secretária Cristina Barleta. Aí, agora que os alunos estão recebendo tablets, né, e toda uma questão de lousa digital, que é uma ótima iniciativa por parte da Prefeitura de Santos, está aí uma oportunidade também, né, de difundir ainda mais, né, esse tipo de material para as pessoas conhecerem, as crianças conhecerem e incutir na criança a importância de do preservar patrimônio. A história. Exato. Né, patrimônio histórico nesse sentido. Então, e o livro tem nas duas versões. A pessoa pode comprar a versão impressa e o e-book, né? Já que você comentou dos tablets da rede municipal, dá para as crianças terem ali o e-book no tablet. Em PDF. E elas, hoje em dia, até o PDF você vira como se estivesse virando a página, né? O que torna mais acessível. Até porque a versão e-book ela é mais barata do que o livro mesmo. Sim. Claro que ela não substitui, a gente gosta, eu adoro o papel, pegar no papel, mas pelo menos a criança tem acesso ao material, né? É uma boa oportunidade aí, né? Esse é um tema tão importante, já que estamos discutindo sobre esse assunto, e para as pessoas, e até ser um embrião de outros projetos aí, para conhecer um pouco da nossa história. Cris, a gente vai para um rápido intervalo e voltamos logo mais para o último bloco do Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Camil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Camil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Acesse o nosso site e acompanhe a nossa programação 24 horas ao vivo. Interaja com as nossas redes sociais e acompanhe as últimas notícias da nossa região e do mundo. Fique por dentro também de todos os nossos programas e conteúdos especiais. www.tvcomsantos.com TV Com, interagindo com você. Pensando na facilidade e maior conforto para você, o aplicativo da TV Com oferece nossa programação ao vivo 24 horas e interação com nossas redes sociais. O app TV Com Play já está disponível no Play Store para sistema Android e no App Store para sistema iOS. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Olá, estamos de volta no último bloco do Jornal em Foco, sempre trazendo convidados muito especiais e temas mais especiais ainda, como as curiosidades, a relevância, a importância do patrimônio histórico, com a doutora em arqueologia, professora, também muito conhecida, a Cris Amarante, que tem um canal muito interessante, quem quiser, Arqueologia Alternativa. É só entrar no canal do YouTube, não é isso, Cris? Canal do YouTube, Cris Amarante, não é isso? Ou Arqueologia Alternativa? Isso, Cris Amarante Arqueologia Alternativa, você falou certinho. Cris Amarante Arqueologia Alternativa, depois o Felipe coloca também novamente para os nossos internautas e telespectadores. E a gente retoma esse assunto. A Cris, durante um bom tempo, trabalhou na Europa, mas como arqueóloga subaquática, que é uma curiosidade, ou seja, aquela ideia de trabalhar só em terra, não. A arqueologia também presente no fundo do mar. E a gente tem, obviamente, dentro desse contexto, a gente tem uma pelas nossas características, obviamente, a gente tem uma questão importante, que é a questão da dragagem no canal do estuário, que precisa, obviamente, ter uma atenção muito especial em razão do volume de detritos, não detritos, na realidade de areia que se forma principalmente pelas nossas características em razão da Serra do Mar. E há uma briga, sempre uma questão da necessidade de ampliar o calado do canal. Para isso, há uma necessidade, obviamente, de profissionais para acompanhar e também arqueólogos para fazer esse trabalho. E a gente, falando em dragar, a gente não pode esquecer também a famosa discussão, que até hoje não saiu do papel, vamos ver se agora sai, da ligação seca, túnel, ligando Santos ao Guarujá. E para tal, obviamente, vai precisar desses profissionais. Cris, gostaria de saber a tua experiência lá em Portugal, qual o trabalho que você fazia? Você imaginava também essa área subaquática, trabalhando aí efetivamente debaixo do fundo do mar aí? Então, sempre eu me formei para isso, é porque as outras coisas do YouTube, livro, vieram no meio do caminho, na esteira. Mas o meu objetivo como arqueóloga desde o início era ser arqueóloga subaquática. Okay. E mais aí, específico mais ainda. Mais específico ainda. Por conta de ser de Santos, pela questão marítima, eu sempre gostei do mar. O meu pai, infelizmente hoje falecido, ele é portuário, vigia portuário. Então, assim, eu acho que uma das palavras que eu mais ouvi na vida foi navio. Ah, porque o navio vai chegar, o navio tá indo não sei o quê. Hoje a tripulação é de filipinos, esse navio é alemão, a carga é tal. Então, assim, eu cresci a minha vida inteira, o que eu mais ouvia é essa volta em Portugal. Portugal com dragagem, e eu adoro essa foto, porque eu acho que ela tem uma cara de National Geographic, eu acho assim, é o momento ápice, no dia, essa foto específica foi um dia que saiu uma âncora, essa âncora do século XVII, lá na dragagem de Setúbal, e na madrugada ela saiu, né, ela veio na presa, na draga, e quando saiu isso, eu falei, meu Deus, valeu a pena tudo que eu estudei e tá aqui vivendo esse momento, né, então eu adoro. Adoro essa foto aí com a âncora de Setúbal. E na época, quando eu encontrei, foi em dezembro de 2020,
o meu chefe me colocou em contato com um site que chama Big Anchor, é um site americano, e aí a gente consegue pôr as informações todas da âncora, e é um trabalho em conjunto. Conforme você vai fazendo o levantamento, vai descobrindo, tendo certeza de que tipo que essa âncora era, a qual navio ela pertencia, se ela era... Porque o navio tinha diferentes âncoras, tinha umas menores, tinha umas mais de proa, outras de polpa... Os barcos, né, de madeira. Então, de que período era, pelo cepo, pelo desenho. Então, aos poucos você vai documentando e descobrindo mais informações sobre o navio que ela pertencia e o período histórico. Então, foi um trabalho, assim, me senti muito arqueóloga, assim, fazendo isso, né? E, assim, valeu a pena. Tava em Portugal fazendo esse trabalho. Você até comentou, né, Fernando, sobre a dragagem de Santos. Todas as dragagens em portos históricos do Brasil deveria ser como em Portugal. Por que que em Portugal tem mais oportunidade do que no Brasil? Não é que lá tenha mais patrimônio, mas lá toda a dragagem nesses portos de Setúbal, do Porto, Óbidos, lá onde eu trabalhei na Ria de Aveiro, tem acompanhamento de arqueólogo, e a DGPC, que é o Departamento do Patrimônio Histórico e Artístico lá de Portugal, né, que é o correspondente ao nosso IPHAN no Brasil, obriga que seja feito por arqueólogos subaquáticos. Aqui não tem uma legislação. Aqui não tem essa obrigatoriedade na dragagem. A gente tem uma legislação aqui no Brasil que cobre muito bem a parte terrestre, mas essa parte marítima ainda está capenga, vamos pôr assim. Até porque no Brasil, hoje isso já evoluiu muito, assim, há 20 anos atrás era muito pior, havia um entendimento errôneo de que o mar era da Marinha e o IPHAN não tinha que se intrometer. Hoje em dia já passamos essa etapa, o próprio IPHAN tem arqueólogos subaquáticos no seu quadro, Daniel Guzmão, acabou de se aposentar agora o Ricardo Guimarães, mas que fez um trabalho belíssimo na Marinha, os dois formados em arqueologia subaquática. Mas ainda temos muito que avançar. Essa obrigatoriedade dos arqueólogos nas dragagens dos portos históricos ainda não acontece. Então, muito do nosso patrimônio vai para o lixo, sim. Porque se encontra uma âncora num porto aqui, ou no Rio de Janeiro, ou em Santos, ou em Salvador, ou em Recife, ou em São Luís, no Maranhão, ou lá em São Francisco do Sul, em São Sebastião, para citar assim, os que me vêm à memória de mais antigos no Brasil, se eles vêm numa dragagem como veio esse material em Portugal, aqui ele é jogado para qualquer lugar. Sim. Sem acompanhamento, sem nada. Lá em Portugal é feito um acompanhamento das dragagens 24 horas, é um trabalho cansativo, embora eu seja apaixonada, porque, né, são turnos que você trabalha, turnos das 8 da manhã às 8 da noite, das 8 da noite às 8 da manhã, para poder cobrir. Não dá para prever, né? Não dá para prever. Não dá para prever quanto tempo vai demorar para tirar. E sai uma... Não dá, não, você não tem dá. Que ficar ali, não sabe, exato, não sabe em que momento vai aparecer o material arqueológico. E parece uma coisa, assim, a madrugada geralmente são os horários em que as coisas aparecem, não aí sei para por tudo, quê. Aí para tudo, quando descobre, ó, tem alguma coisa aqui que a gente dependendo descobre. Do que é, sim, tem que parar. No caso das dragagens da Ria de Aveiro, quando nós encontrávamos algo, a direção científica, eu cheguei a ser diretora científica no projeto de dragagem da Ria de Aveiro, a gente manda parar e a draga vai 100 metros para frente. Ah, tá. Aí vem a equipe de mergulhadores e naquele espaço que não dragou vai fazer um levantamento mais pormenorizado. Lá na Ria de Aveiro tem um vídeo sobre isso no meu canal também. Foi descoberto o sítio pré-histórico mais antigo de Portugal. Olha. Que é um sítio da Idade do Ferro e viu-se que era um assentamento. Na época quem identificou foi uma arqueóloga, a Soraya Sarmiento, junto com a Natália também, as duas maravilhosas, e uma equipe aí de duas mulheres, que uma estava na draga e a outra estava à distância e se comunicaram e tá saindo material pré-histórico e os mergulhadores foram lá e realmente é um sítio, é um assentamento. O assentamento, traduzindo para as pessoas, como se fosse uma aldeia da Idade do Ferro em plena Ria de Aveiro. Então foi, e logo no início assim do projeto, já uma descoberta que ficou durante 3 semanas como a notícia mais acessada dos sites portugueses. Então foi uma experiência muito legal e eu assim, nossa, eu tô fazendo parte desse projeto, que delícia. Mas ao mesmo tempo ficava um pouco daquela sensação, eu gostaria de estar vivendo coisas parecidas,
no meu país, né? Porque tinham pessoas que falavam, ah, claro que eu adorei, não é assim, falsa modéstia, que delícia trabalhar claro. Em Portugal. Mas assim, poxa, que legal que eu pudesse ser também diretora científica, ou coordenadora de um projeto assim, no meu país, né? Nos portos históricos, em Santos. Santos já teve acompanhamento de dragagem. Não vou entrar aqui no mérito da questão, até porque as pessoas que fizeram é uma empresa bastante conceituada, mas infelizmente não tinha arqueólogo subaquático no acompanhamento, o que não é correto. Mas enfim, se fez um mapeamento, eu coloquei esse mapeamento na minha dissertação de mestrado, isso foi feito em 2004, 2005, foi contratado pela CODESP. Mas foi interessante, eles fizeram por sonar, né? Então a arqueóloga terrestre ficou no barco e mandou mergulhadores. Esse procedimento a gente não recomenda, né? A gente, assim, quem estudou arqueologia subaquática não recomenda que ele seja feito dessa forma, que seja feito como era lá na Ria de Aveiro, que tínhamos o tempo inteiro nós, arqueólogos subaquáticos, porque o meio aquático é muito diferente do meio terrestre, identificando os materiais, a geografia dos fundos, né, de rio ou de mar, mas enfim, foi feito dessa forma, infelizmente, mas foi feito. E lá em Portugal não, existe todo, e a DGPC é bastante rígida com isso, a equipe tem que ser de arqueólogos subaquáticos por conta da diferença do meio em relação ao terrestre. E a Ria de Aveiro é um local que tem mais de 20 naufrágios cadastrados, e eles recebem nome por letra, então tem o Ria de Aveiro A, B, C, D, E. O Ria de Aveiro A é um dos naufrágios mais conhecidos de Portugal, porque é um navio do século XVI, XVII, que ele tem, enfim, peculiaridades, foi muito bem desenhado, muito bem estudado, e ele entra, porque assim, Fernando, deixa eu tentar explicar, para minha área que eu sou apaixonada, que é a arqueologia. Nosso tempo tá acabando já. Náutica. Os navios antigos, eles não tinham carta, desenho, nada. Então a gente, pelo naufrágio, descobre como que era essa engenharia naval. Então o Ria de Aveiro, então alguns navios desse período, do século 16, 15, 16, 17, que foram encontrados, se fizeram os desenhos e se cria como qual era o padrão desses navios do século 15, 16, 17. E o Ria de Aveiro A entra nessa lista de navios dos quais se tira informações para criar um padrão da engenharia naval do século 15, 16, 17. Então, assim, incrível. A gente precisa criar isso no Brasil, para resumir. Certamente. Precisamos aí, os nossos parlamentares aí, ficarem atentos. Até porque se a gente tiver a construção do túnel, o famoso túnel Santos-Guarujá, obra importante, dragagem também, isso tem que estar na pauta também de ser obrigatório os profissionais, né, arqueólogos subaquáticos atuando, não passar a ser uma sugestão, ser algo obrigatório para a gente preservar o nosso patrimônio. E Santos tem muita riqueza a ser lembrada, só lembrar também, ali no Canal 5, o navio que está encalhado ali, agora com questão de 3D, é possível fazer o QR Code, é a tecnologia usando e está sendo um sucesso aí para muita gente nesse time. Cris, a gente tem muito mais para falar, mas você sabe que a gente tem limitação pelo tempo. Sim. Então, muito obrigado pela sua participação e você volta em outras oportunidades aqui também. Já esteja convidada para falar aqui no nosso programa. Muito obrigado. Tá bom, Fernando. Muito obrigada. Muito obrigada, Fernando. Obrigada, Carla, toda a equipe do BOC. E agradeço e já digo sim para os próximos convites. Pode deixar. Ok. Muito legal, muito interessante. Também agradecer a Carla Nascimento, ao Felipe, que está lá na parte técnica também, a você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais e, é claro, você, telespectador, na TV Com Santos, reprise a partir das 3 horas da tarde. Tenham todos um ótimo dia e muito obrigado pela sua audiência. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.